bom dia. Duas feras do Minas Tênis Clube ganharam medalhas de prata nos Jogos Pan-Americanos em outubro do México. Lucas Kanieski e Tami Venturin são promessas da natação mineira e brasileira para os campeonatos mundiais e Olimpíadas. Os dois estão aqui no estúdio. Muito obrigado por terem vindo. Obrigado. Lucas e Tami, eu vou começar mostrando a medalha. É, claro, né? A medalha pesada. De prata do Pan. Gente, a medalha é pesada. Não é uma medalha, a medalha... Quanto é que pesa essa medalha? Ah, acho que um... É quase um quilo. Quase um quilo. Quase um quilo. Medalha do Pan-Americano agora. Como é que foi ganhar essa medalha lá, Lucas? Ah, foi você ótimo, 4 né? por 200, né? O revezamento 4 por 200 livre. 4 por 200 livre. Você foi qual o nadador a pular na piscina? Eu fui o terceiro. Terceiro nadador a pular na piscina. Foi uma medalha... Tipo, a gente nadou a eliminatória e a final que deixamos para os outros integrantes também nadarem. Sim. E como é que é essa sensação de ganhar uma medalha de prata para o Brasil, representar o Brasil, representar um clube aqui de Belo Horizonte, como é que é isso? É uma satisfação enorme, né? Pan-Americano, vim com a medalha de lá, né? Guadalajara. Já foi bom a gente ter participado já, então ainda vim com a medalha, foi melhor ainda. Eu gostei demais, seria bom se conseguisse uma de ouro, né, mas não, mas prata. É de prata, né, gente? De prata, tem isso no currículo, é importante, né? Demais. Olha aqui, a medalha da Tami é igual, mas eu vou mostrar de novo, porque vale a pena mostrar. É a medalha de prata dos Jogos Pan-Americanos, também no 4x200 livre. E você entrou também, caiu na piscina... Caiu na piscina e eu fui a quarta a cair na piscina. Tem uma estratégia? Primeiro, segundo, terceiro e quarto? Como é que é isso? É, primeiro geralmente... Começa mais rápido, é, não, não tem mais... É, cada um decide, cada equipe decide qual a melhor estratégia. Então, a gente nunca vai saber o que o outro vai fazer e nem eles sabem o que a gente vai fazer também. Mas tem Fica uma... mais emocionante dependendo do jeito que for colocada a posição ali de cada atleta. É porque vocês se conhecem, né? Os nadadores de uma equipe conhecem os outros. E um sabe o tempo que o outro tem. É, depende, né? Porque muitas vezes você nada mais tipo, tem um tempo melhor que o outro, um dos quatro da sua equipe. Então, às vezes você quer sair com o revezamento na frente. Aí você bota o melhor tempo no começo. O primeiro. Aí já cai, já às vezes dá mais emoção. Às vezes também você gosta de buscar, então dá aquela emoção você também. Você gosta de sair atrás e buscar. Sair atrás e buscando, porque... Isso dá um negócio psicológico nas outras pessoas, né? Porque vê um cara vir te pegar, você trava o cara da frente. Entendeu? É natação. É mais psicológico mesmo. Mas a posição no final, se fosse olhar, não conta. Todo mundo faz seu tempo e vai seu ter a soma lá. Tá. Mas aí o que mas joga é o mais é o psicológico mesmo com a raia do lado. É estratégia. Não é bem assim, então. A gente tem ali o tempo de cada um. Se for seguir pelo tempo de cada um, é aquela que não precisava nem nadar. Aí você é só desafio. Nadar, desafio é um com o outro ali um mesmo. Um com o outro mesmo. E aquela olhada pro lado que o nadador dá, aquilo não tira tempo, ou melhora o tempo? Se olhar muito, perde? O que que é? Como é que funciona? Na verdade, o que dá pra olhar mesmo é o crawl. Que é quando você respira, você tem que virar pro lado. Aí você... Eu particularmente gosto de, quando estiver nadando crawl, olhar, me localizar na prova. Mas eu nado mais peito, que eu não posso olhar para o lado. Se eu olhar, eu saio da posição do nado. Então, aí perde muito tempo, sim. Isso te prejudica, aí, se olhar para o lado. E qual que é o seu nado forte? É o peito? É o peito. Mas... Nado medley também, e agora eu vou nadar crawl na próxima competição, mas o forte mesmo é o peito. Mas é, o peito, 200, 500, 1000, qual que é? 100 e 200 peitos. 100 e 200 peitos. É o seu top de linha, é a prova que você consegue melhor tempo. É. E você está se preparando agora para qual torneio? Vocês dois, vamos começar com a Então, a gente está fazendo mais ou menos o mesmo programa de objetivos. Então, a próxima competição agora é em dezembro, que é o Open. E já vale tempo para a Olimpíada. Quem fizer o índice olímpico já está valendo. E mais a principal agora do Minas é o Maria Lenk 2012, que vai acontecer em maio, que é a última seletiva olímpica, que é onde todo mundo tem que estar bem para garantir sua vaga em Londres, né? Lucas, você está visando também essas duas competições, o Open e esse torneio brasileiro, que é em maio? Maio. É o mesmo, é isso também? É o mesmo programa, estão fazendo o mesmo projeto aí para, em 2012, a gente tentar ir para a Olimpíada. É o Open
Eu já nado, ela nada o peito, eu já nado 1.500, a minha prova é fundo, 1.500 nado livre. 1.500. Mas livre. Eu nado 400 também, que eu também tô querendo, se der tudo certo aí, conseguir pegar o índice no 400 e no 1.500 nado livre. Agora, como é que você administra? Porque 1.500 é uma prova longa. Você tem que administrar muito bem ali a performance. Tem um planejamento para os primeiros 500, mil, como é que tudo é isso? Tem uma estratégia. Depende muito. Natação é um esporte complicado, que é você na hora ali, você depende do seu corpo. Então você tem que ver, tipo, hoje eu tô bem, tô mais veloz, então dá para sair mais rápido, entendeu? Ou às vezes não, eu tô mais resistente, então tem que deixar mais pro final, sair forte assim, de boa, e depois ir progressivo na prova, porque 1.500 é uma prova longa, você pode sair em primeiro até os 1.000 metros, tá em primeiro. E em 500 metros pode acontecer tudo, pode mudar, o primeiro pode ir para o último pode ir para o primeiro, então muda. É uma prova longa, são 15 minutos de prova. É o índice tempo. Mesmo é 15 minutos e 10 segundos, então são 15 minutos de prova, né? E vocês estão se preparando para Londres, é isso? O objetivo inicial é Londres ou não? O objetivo inicial é a seletiva para a Olimpíada, porque senão não adianta também treinar para Londres se você não conseguir o índice olímpico. Então você... treina primeiro para conseguir o índice e depois entra na disputa, é assim que funciona? É, aí podem ir dois nadadores de cada prova, se fizer o tempo estabelecido. Dois nadadores? Se tiver mais de três pessoas no Brasil na prova de 1.500, se ele for o terceiro, ele não vai, entendeu? Só podem ir duas pessoas. Só duas pessoas com o índice. Lucas, e quanto tempo, quantas horas por dia, quantas vezes por semana vocês treinam? Já que o programa é igual? É uma rotina, tanto que eu nem fico em casa. Não fico em casa. Só vai em casa pra dormir. Só em casa pra dormir. Porque eu também estudo, né? Então, eu até achei engraçado que a conta da minha casa de luz tá vindo baixo demais, cara. Porque eu moro sozinho. Nossa, eu não fico em casa. Não fico em casa. Eu saio 7 horas da manhã de casa, chego lá no Minas, 7h15 mais ou menos, chego lá no Minas 7h20, 7h25. Moro pertinho ali. Moro pertinho. Aí... tem um aquecimento, 8 horas cai na água, acaba às 10 a 11, 11 e meia tem a preparação física fora d'água, porque a gente não treina só dentro d'água. Academia. Academia, circuito, corrida, tem tudo. E depois almoça, volta pra casa, dorme, volta novamente para o Minas 3 e meia, chega lá, aquece e tal, 4 horas dentro d'água, 6 horas sai da água, aí eu vou pra janto, né? E eu vou para a faculdade. Estuda à noite? Estuda à noite. E só volto 10 horas. Qual curso você está fazendo? Administração do Pitágoras. Você está pensando no futuro, claro. Tem lógico, que estudar um curso certeza. Superior, mas a piscina. Qual que é o gás que você vai ter na piscina? Por quanto tempo você espera continuar nadando ou não tem essa previsão? Eu não tenho previsão, você não sabe, né? Eu posso nadar, porque tem muita gente que... Hoje em dia a natação evoluiu demais. Antigamente o povo parava com 27 anos, 28 anos. Hoje tem gente, a Fabiola Molina também, que é do Minas, tem 36 anos de idade e está dando os melhores tempos delas da vida, com 36 anos de idade. 36. Impressionante. Então não dá para saber, não dá. Esse ano ela participou da competição aqui no Minas. Junto com a gente. O Minas foi campeão. Né? Nas duas etapas nacionais. As duas principais competições do ano. Que isso é muito bacana. E você, Tami, você também estuda ou está só na natação? Então, eu, esse ano, só na natação, assim, eu sou formada já. Eu estava fazendo pós, porque eu sou de Vitória. Então, eu estava fazendo pós todo, um final de semana sim, um final de semana não, eu ia para casa, para Vitória. E era para eu ter acabado agora, na época do PAN. Eu não podia acabar após. Mas aí eu pretendo acabar ano que vem ainda. Você formou em quê? Engenharia de petróleo. Engenharia de petróleo. Do Espírito Santo, você nasceu no Espírito Santo? Sou de lá. Fiquei a vida toda lá e vim pra cá esse ano. Esperei acabar, formar e tudo. Eu já queria vir antes, porque aqui é bem diferente de lá. Aqui tem uma estrutura muito maior. O Minas tem um suporte muito grande pros atletas. E aí eu queria ter vindo antes, mas preferi continuar estudando. E agora... vim para cá para me dedicar à natação mesmo. Você começou a nadar com quantos anos? 5 anos, 6 anos eu comecei a nadar. Tem que começar muito cedo, Lucas, ou dá para começar mais tarde? Não necessariamente, isso depende muito. Tem gente que começa com 13 anos de idade, por exemplo, o Xuxa, ele começou com 15 anos de idade, foi medalhista olímpico. Então não tem muito.
Não tem muito. Normalmente começa criança, mas os pais colocam, vai indo. Porque natação é... Quase todo mundo entra no começo para aprender, né? A nadar. Eu, por exemplo, eu não comecei para praticar um esporte, mas foi mais por causa da saúde mesmo. Eu tinha uma dor na perna, dor de crescimento normal, só que melhora se eu fizesse natação, que melhora. E eu tinha uma dor muito constante, toda noite sentia dor e comecei a nadar, aí parou a dor. Só que daí, meu técnico, antigamente lá em Dourados, falou, bota esse menino aí pra treinar que vai dar futuro. Dá bem, né? E você veio de Dourados, então? Ó, eu primeiro, assim, 16 anos de idade, fui pra Campo Grande. E desde lá, Campo Grande é do lado de Dourados, né? 200 quilômetros, então não dava pra visitar mais a família e tal. Daí, com 19 anos, em 2009, vim pro Minas. Esse é o meu terceiro ano aqui. Tem uma lista grande aqui de títulos que vocês já ganharam. Copa do Mundo de Natação aqui do Lucas. Medalha de ouro nos 1500 livre na etapa da Copa do Mundo de Natação. Em Dubai, você é o recordista sul-americano dos 1500 metros livre. É, 1500 nado livre em piscina curta, né? Tô esperando, se eu conseguir o índice, eu já bato o recorde sul-americano, na longa, né? Que é um esporte totalmente diferente, 25 e 50. É longa e curta, é totalmente diferente. A estratégia muda. Também muda. Eu sinto que eu canso menos na piscina de 25. Eu também. Vocês preferem piscina de 25? Piscina de 25 vai mais. As crianças, lá no Minas Tênis tem a escolinha, como em outros clubes também aqui de Belo Horizonte, tem o Gota, tem várias escolas de natação boas em Belo Horizonte. A gente vê que os meninos, os menores, quando passam de piscina de 25 para de 50, eles acham um horror, né? Porque ficam mais cansados, eles sente muito, mas depois vai acostumando, né? Vai. Acostuma, sim, com certeza. Mas, por exemplo, agora, para a Olimpíada é em piscina longa. Então, a gente tem que treinar mais em piscina longa. Quanto mais treinar em piscina longa, para a gente é melhor, porque acostuma, como você falou. É mais fácil, um pouquinho mais fácil treinar também e competir em piscina curta, mas o ideal é piscina longa o tempo todo, que é onde tem as principais competições, né? Olimpíada, Pan-Americana em longa. Estamos conversando aqui com o Lucas e com a Tami, que ganharam medalha de prata no Pan-Americano do México. Eu estou mostrando a medalha porque a medalha realmente é maravilhosa. Vale a pena mostrar durante o programa. E pesada, viu, gente? Quase 1 quilo. Daqui a pouco nós vamos falar de apoio da família, doping no esporte, mais planejamento com duas feras da natação. Já, já a gente volta. É só um instante.